Muito bom dia e sejam bem-vindos ao programa A Terra é um Só País, um espaço de autoria da comunidade Bahá'í de Portugal. A comunidade Bahá'í de Portugal assenta na religião Bahá'í, que é a mais jovem independente religião mundial. A mensagem central da religião Bahá'í é a unidade da humanidade. É sobre isso que vamos falar hoje e também do período muito especial que a comunidade internacional Bahá'í, que conta com cerca de 7 milhões de crentes em todo o mundo, está a viver em 2017. Estamos a viver o bicentenário do aniversário do nascimento de Bahá'u'lláh, o mensageiro da religião Bahá'í. É sobre isto que vamos falar e também sobre o papel dos jovens nesta religião. Convidamos a Carol, o Gabriel e a Lara, que são jovens da comunidade Bahá'í, do Norte e também de Itália, segundo sei, este momento, Itália e Alemanha também. E eu começava por perguntar à Carol, que vem de Guimarães, qual é que é o impacto da revelação de Bahá'u'lláh num jovem, na vida de um jovem? Bem, acho que, em primeiro lugar, a mensagem de Bahá'u'lláh exorta-nos a desenvolvermos a nossa alma durante a nossa vida, mas também contribuir de modo ativo para o desenvolvimento da nossa sociedade. Sendo assim, Bahá'u'lláh diz-nos que a melhoria do mundo pode ser alcançada através de ações puras e boas, de conduta louvável e digna. O que implica que, no nosso dia-a-dia, nós esforçamos-nos diariamente para colocar em prática este tipo de ação. Gabriel, eu começava por te perguntar exatamente como é que um jovem pode servir a humanidade servindo a religião Bahá'í, com exemplos concretos e práticos, digamos. Sabes, Pedro, o período da juventude é uma altura muito importante na vida do indivíduo, é provavelmente a altura mais importante na vida do indivíduo. É a altura em que temos mais energia, em que temos mais força de vontade, e isso tem de ser tudo canalizado para algo positivo. E, na minha opinião, o serviço é a melhor maneira de fazermos isso. Nós podemos servir lado a lado com adultos, mas também podemos servir tentando transmitir e passar conhecimentos para os mais novos que estão ainda a começar o seu caminho de serviço. Nós temos de tentar ajudá-los a encontrar o seu caminho de serviço. E uma maneira mais concreta, agora respondendo à pergunta, uma maneira mais concreta de fazermos isso é, por exemplo, na comunidade Bahá'í existe um programa que é o Programa de Empoderamento Espiritual dos Pré-Jovens, que é um programa que abrange idades entre os 11 e os 15 anos e que acende dois pilares, a reflexão e o serviço. Em refletirmos sobre vários temas, tentamos, de certa forma, abrir-lhes os olhos, tentar que eles consigam identificar as forças positivas das forças negativas para que consigam encontrar o seu lugar na sociedade. Às vezes eles são muito mal interpretados, penso que são rebeldes, mas é porque eles, se calhar, não conseguem transmitir tão bem as suas ideias, porque nunca lhes ninguém ensinou a fazer isso. E esse programa tem o objetivo de dar-lhes essas ferramentas. Também existem outras maneiras. Na comunidade Bahá'í também há aulas para crianças, que já são para crianças de 5 a 10 anos. E não só fora da comunidade Bahá'í, existem muitas organizações de voluntariado. Teve passado algum tempo com os idosos, que é tão importante passar essa passagem de conhecimentos. Sei lá, limpar o bairro com os pré-jovens. Há muitos atos de serviço que fazemos com os pré-jovens de limpar o sítio onde vivemos. E eu estou aqui a falar um bocado de jovens, juventude, mas não quero de nenhuma maneira menosprezar o papel que os adultos e as pessoas mais velhas têm, não é? Elas neste momento estão nas rédeas do mundo, mas nós vamos ser o novo sangue da próxima sociedade. E a melhor maneira de nos prepararmos é servindo todos. A próxima ordem mundial, a próxima sociedade vai viver segundo a juventude de agora. Então, acho que o serviço deve ocupar o papel central das nossas vidas. Falaste muito de crianças, pré-jovens, mais jovens, que tu podes transmitir-lhes conhecimentos, mas tu também aprendes coisas com eles. Exatamente. Eu recentemente, há cerca de um ano, comecei a animar um grupo de pré-jovens, porque eu também fui um pré-jovem, e depois, mais tarde, encontrei, de certa forma, o meu caminho de serviço e decidi começar a servir como animador de pré-jovens. E tem sido uma experiência muito interessante. Uma coisa é estarmos do lado do pré-jovem, em que aprendemos coisas dos animadores e dos nossos amigos, mas depois também é muito interessante, sendo animador, aprender coisas dos pré-jovens. Muitas coisas que eles, se calhar, estão a ensinar,
E depois a reação que eles têm, de pensamentos que eu nunca tinha imaginado, não é? E é mesmo muito gratificante ser animador de pré-jovens. Aprende-se muitas coisas novas. Lara, a Carol já nos explicou como é colocar a fé no centro das nossas vidas, no centro da vida de um crente. O Gabriel já nos explicou um pouco, com exemplos práticos, de como aplicar estes princípios, toda a religião, digamos. Eu ia-te perguntar se, por vezes, é complicado gerir com a vida particular, imagino. E vou-te passar o microfone, estás um bocadinho mais longe. Bom dia, Pedro. De facto, a nossa vida é composta de diferentes aspectos. Nós temos os nossos estudos, o trabalho, a nossa família, amigos, talvez, de um hobby que possamos ter, um passatempo. E quando tentamos associar a todas estas partes da nossa vida ainda uma componente de serviço, às vezes sentimos que estamos a tentar fazer um malabarismo com demasiadas bolas em relação àquelas que conseguimos controlar. E pode ser complicado. E esta fragmentação, que é bastante difícil às vezes de evitar, cria situações que às vezes levam à frustração, ao desconforto, e que não nos sentimos bem connosco próprios, porque não conseguimos dedicar tempo suficiente da nossa vida a coisas que consideramos importantes, tal como o serviço à humanidade. Mas Baha'u'llah disse-nos que nós devemos pôr o serviço no centro das nossas vidas. E de facto, se pensarmos e refletirmos um pouco sobre essa questão, conseguimos ver que se pusermos o serviço no centro das nossas vidas e considerarmos que talvez os nossos estudos também estão relacionados com o nosso serviço, porque através dos nossos estudos ganhamos conhecimento e capacidades de pormos os nossos talentos à disposição da humanidade. E isso também é um tipo de serviço. As nossas amizades, a relação com a nossa família também é outro tipo de serviço, porque podemos ajudá-los de diferentes maneiras e podemos considerar todos os diferentes aspectos da nossa vida. Todos eles podem ter uma ligação muito direta ao serviço. Então, se considerarmos todos os elementos da nossa vida como um só, que estão relacionados entre si, e esta ligação que os une é o serviço, estes sentimentos de frustração, de facto, não os temos. E é muito mais fácil dedicarmos tempo ao serviço, porque todos estes elementos fazem parte disso. Enquanto o Gabriel estava a falar há pouco sobre exemplos práticos de serviço, visitar lares de terceira idade, limpar uma praia, limpar a nossa rua, eu acho que é interessante também perceber que quando falamos de religião e de serviço não é apenas coisas espirituais, digamos. Podemos, através de pôr as mãos na massa, digamos, ajudar a humanidade. É um pouco isso também, certo? Sim, absolutamente. Porque nós vimos e nós vivemos num mundo material em que todas as pessoas no seu dia-a-dia têm que lidar com diferentes aspectos que se relacionam pura e simplesmente com este mundo, quer seja arranjar trabalho ou questões de saúde. E isto é uma das vertentes que nos formam como seres humanos. Nós também temos uma parte espiritual em que nos devemos esforçar para desenvolver qualidades espirituais como a generosidade, a bondade e por aí adiante. Mas não significa que temos que menosprezar a parte material. E estes atos de serviço que o Gabriel antes falou são atos muito concretos de ajuda a outras pessoas que nós podemos fazer, ter uma contribuição importante. E através destes atos de serviço
podemos então ajudar num processo de construção de comunidades em que nós deixamos de ser indivíduos que são egoístas e pensam em si próprios, mas pensamos também naqueles que nos rodeiam e juntos podemos trabalhar para um mundo melhor. Ainda bem que falas de construção de comunidades. Eu ia aproveitar para perguntar a cada um de vocês, nas localidades onde estão, nas comunidades onde estão, exemplos práticos de serviço ou de atos de serviço. Não sei se quem quer começar, se calhar, Carol, em Guimarães, o que é que vocês têm feito? Guimarães, naquela zona, Guimarães, Braga. Exatamente. A comunidade de Braga e Guimarães estão neste momento... está neste momento focada em desenvolver estas atividades para crianças e para pré-jovens e envolvendo também pessoas mais velhas e principalmente jovens para levar a cabo estes atos de serviço. Temos uma zona específica em que nós estamos a focar para envolver o máximo de pessoas possíveis daquele bairro e temos tido algum sucesso nisso. Porque realmente Bahá'u'lláh diz-nos que sejam atos e não palavras o vosso adorno, então os nossos desejos de transformação e os nossos pensamentos do mundo melhor não são suficientes. Nós somos exortados a agir e é nesse sentido que a comunidade Bahá'í tem trabalhado. Okay. Gabriel, tu neste momento estás onde? Estou em Braga, neste momento, na mesma comunidade que a Carol. Atos de serviço assim em concreto, posso, como falei há bocado, tenho um grupo para jovens que considero isso como um serviço de minha parte, não é? Mas o próprio grupo, como também falei há bocado, também faz os seus próprios atos de serviço, desde que seja uma limpeza ao bairro, uma visita a um centro de dia. Nós fizemos um cartaz com os desejos que queríamos fazer de atos de serviço e tinham lá desde apadrinhar um animal, desde juntar roupas para dar uma organização que depois consiga distribuir para pessoas carenciadas, por exemplo, reunir alguns bens alimentares também para dar a essas organizações e tentar sempre, quando chega um certo desenvolvimento da comunidade, é preciso interagirmos com a sociedade, não só a comunidade Bahá'í, a sociedade em geral, não é preciso entrelaçarmos os laços e penso que estamos a caminhar para esse ponto. Antes de perguntar à Lara, eu acho que isso também é um caráter muito, muito interessante, é a capacidade e a vontade de falar com outras religiões, com outras organizações para trabalharem juntos. Sim, eu por acaso tenho uma experiência muito recente, há cerca de 2 semanas. Fui ao MITIR, que é um encontro interreligioso organizado pelo Alto Comissariado das Migrações, onde tiveram cerca de 2-3 jovens de várias comunidades religiosas e foi algo que superou as minhas expectativas em todos os níveis. Porque se calhar aquelas paredes que estávamos a pensar que existiriam entre as comunidades, simplesmente elas não existem e não existiram naquele encontro. Conseguimos construir muitas pontes. Vimos que os nossos objetivos trabalhávamos todos para o mesmo, que era para a melhorança do mundo, para haver uma mudança na sociedade. E os pontos, a maneira para chegarmos lá também era muito semelhante. Demos muita ênfase à educação, à educação espiritual, também educação intelectual e material, mas também às desigualdades sociais. Toda a gente tinha uma visão comum de que as desigualdades socioeconómicas são as principais causadoras dos problemas do mundo. E eu fiquei super feliz por ver toda a gente unida. E saímos lá com muitos planos para a frente, para não acabar só naquele encontro, para continuarmos no próximo ano, nos próximos meses, conseguirmos, entre as religiões, fazer algo bom, porque no fundo queremos todos o mesmo. E eu começava por falar com a Wandra e perguntar-lhe sobre este espírito de serviço que, no fundo, está presente em todas as religiões.
Sim, de facto, o conceito de serviço faz parte de todas as religiões. E eu acho que temos exemplos em todas as religiões de pessoas que servem a humanidade, especialmente a Madre Teresa, não é? Mas na fé Bahá'í é um pouco diferente, porque nós, na fé Bahá'í, o espírito de serviço à humanidade é elevado até a adoração. É como nós estamos a fazer uma oração a Deus quando nós servimos a humanidade. E é através deste serviço que nós encontramos muita espiritualidade e elevamos o estado do ser humano. Portanto, falou há pouco no exemplo da Madre Teresa, este princípio de serviço está presente em todas as religiões, no cristianismo, na religião islâmica, mas na comunidade Bahá'í tem uma importância ainda mais relevante. Sim, porque nós entendemos que é o propósito do ser humano, como um ser nobre, foi criado nobremente na imagem de Deus, nós entendemos que faz parte do ser humano servir a humanidade. E neste serviço nós encontramos espiritualidade. Porquê? Porque nós, ao servirmos os outros, estamos a desprender-nos do nosso ego, do nosso próprio eu. Então, o conceito de serviço é uma elevação do espírito do ser humano. Então, nós vamos sempre desprendermos-nos de nós próprios, estamos a ocuparmos-nos com serviço aos outros e as suas necessidades. Isso é muito importante para os pais. E nós procuramos serviço em várias maneiras, não há somente dar comida aos pobres, uma coisa assim. Há muitas maneiras de servir. Que já vamos falar com o Marcelino. Eu gostaria só de acrescentar uma ideia. Pegando um pouco nas escrituras sagradas bahá'ís, podemos imaginar cada um de nós como uma gota de água, que se calhar só por si não terá muito grande influência no mundo, mas todas juntas poderemos fazer um oceano. Pois, isso é a ideia, é exatamente isso, que individualmente, se cada um de nós procuramos actos de serviço à comunidade, através destes actos nós vamos melhorar a comunidade, mas também estamos a nos transformar espiritualmente, porque estamos a desprender-nos do ego, de tudo o que é muito pessoal, podemos dizer. Então, e nós estamos assim, com estes actos de serviço, a transformar coletivamente a própria sociedade, o nosso bairro, a nossa comunidade, pode ser até dentro da nossa família. Portanto, podemos procurar muitas maneiras de servir e assim elevar o estado do ser humano. Marcelino, pegando um pouco nas palavras da Wandra há pouco, como é que o serviço está presente na vida diária de um crente Bahá'í ou de um crente de outra religião? Pois, nós como Bahá'ís somos exortados por Bahá'u'llá para que a nossa vida seja pautada por princípios bem claros que Bahá'u'llá nos deixou. E em relação ao serviço, eu relacionaria com dois princípios importantes que Bahá'u'llá nos deixou, que é a unidade, a justiça e a equidade. Nesse sentido, são princípios que devem pautar a nossa vida, mas que, quando falamos deles, podem parecer princípios ocos se eles não forem, digamos, transformados em ação. E o serviço é uma das formas que temos de pôr em ação estes princípios. O princípio da unidade, o princípio da justiça e equidade, que são princípios que devem pautar a nossa vida no dia a dia, no nosso trabalho, em casa, seja onde estamos, no sentido de que estes princípios estejam aplicados, tenham uma realidade aplicável, isto é, contribuirmos para a justiça no mundo, e portanto no nosso pequeno mundo, por exemplo, no nosso trabalho, que estejamos atentos a que esse princípio da justiça esteja a ser aplicado, a questão da unidade, para que estejamos a contribuir que este princípio da unidade esteja também a ser aplicado no nosso serviço, no nosso trabalho, por exemplo, e, portanto, o serviço implica isto, aplicar os princípios deixados por Bahá'u'llá de maneira que, pouco a pouco, como já disse a Wandra, gota a gota, possamos transformar o mundo naquele mundo que todos nós sonhamos, num mundo de paz, unido e com justiça. Okay.
Muito obrigado aos dois, o André e Marceline, pelo vosso entusiasmo e pela partilha das vossas experiências. Lara, eu há pouco disse Alemanha e Itália, porque tu já tens passado por várias comunidades. Neste momento estás na Alemanha, segundo sei. Queres-me dar alguns exemplos de atos de serviço ou de espírito de serviço que tenhas na tua comunidade? Sim, claro. Então, para mim, uma das coisas que eu tenho gostado muito a viajar por diferentes países da Europa é ver como em diferentes comunidades, diferentes partes, diferentes países, todas as comunidades estão focadas no mesmo, que é contribuir para a melhora do mundo e pôr em prática os ensinamentos que Baha'u'llá trouxe. Então, por exemplo, recentemente estive envolvida num projeto em Munique, na Alemanha, em que 60 pessoas juntaram-se de todas as idades, isto é mesmo de todas as idades, porque tínhamos desde bebés até amigos na casa dos 70 anos, para ajudar no processo de construção de comunidades num bairro. Falávamos diretamente com pessoas que vivem nesse bairro e juntos construímos uma visão de como juntos podemos melhorar o bairro através de ações concretas, com atos de serviço, ao ponto de criar também espaços em que podemos nos conhecer uns aos outros, porque às vezes não conhecemos sequer o nosso vizinho de baixo. E juntos podemos pensar no que é que nos interesses de cada um e nas necessidades que cada um tem e como nos podemos ajudar mutuamente. E os jovens claramente têm um papel muito importante nisso, não só porque têm mais tempo à sua disposição, porque ainda não têm contas que pagar ou de uma família com que se preocupar, e isso é uma vantagem muito grande dessa idade, mas também pela energia que o Gabriel falou há pouco, porque o período da juventude é de facto caracterizado por uma fase da nossa vida em que os jovens passam a ter uma visão muito crítica daquilo que nos rodeiam e têm a energia para fazer algo em relação a isso. E, de facto, se o serviço deve ser uma constante nas nossas vidas, no período da juventude tem um papel ainda mais importante, porque é uma fase da nossa vida em que nos podemos dedicar ainda mais a isso. E isso é muito bonito de se ver. Ok. E é com o entusiasmo de vocês três, Carol, Gabriel e Lara, que terminamos o programa de hoje. Muito obrigado a vocês. E continuação deste entusiasmo e energia. Nós voltamos a ver-nos no próximo programa da Comunidade Bahá'í de Portugal, a 9 de outubro, onde continuaremos a falar sobre o bicentenário do nascimento de Baha'u'llá. Continuação de um excelente domingo e até lá.